Relaxa. Eu só jogo difícil mesmo. Esses fáceis não tem como não. Difícil eu sou o primeiro, velho. Tá vendo? Difícil eu sou o primeiro, é Bird, velho. Já tá aqui. Aí, ó. Você mandou muito agora, garotinho. Agora, tá hora de dar no gal, galera. Pelo menos pra dar uma. Tem nem uma volta. Dá no gal aí, ó, síndico. É, isso aí se chama respeito, velho. Vai, Orion. Dá no gal. Ah, não faz nem sentido dar em mim, pô. Porra, velho, não faz nem sentido. É, brincadeira, não faz nem sentido, meu. Se der de mim, de novo, aí, ó. Pistolada. Gal, o Liminha, esse Thiago, ele mandou o nick dele, é Thiago underline Ô, 43. Thiago! Bane Aí, aí. ele. Você ganhou um sub lá no Galo e você ganhou um ban aqui, velho. Aí, ó. Parabéns, mano. É, é. Você ganhou um ban aqui, velho. Ó, ban aqui, ó. Tenente underline 48. É bom, é Passa bom, é bom. a lambida dele. É bom, aqui é bom. É sub Aqui lá e aqui é bom. Sub lá e aqui é bom. Caralho, velho, vocês são mod aqui. Olha, dá pra banir ele aqui também. Tá aí, ó. Olha o que ele fez comigo. É nada, Que isso, mano. Mentira? É bom.